Então, Neve, o que vamos fazer? Calma, eu tenho um plano. Mas que plano seria esse? É, eu também quero saber que plano é esse. Nós somos fracos. Vai ser impossível vencer eles. Poxa, gente, mais confiança aí. Vamos esperar o momento certo pra atacar. Ah, droga. Se esse poder acertar na gente, estamos ferrados. Vamos atacar, essa é a nossa chance. Não, rei, espera. Vamos com ele, bicho. Esses caras querem morrer, só pode. Vamos, temos que pará-los. Esses caras destruíram o anime Crystal. Não podemos perdoá-los. Você está certo. Vamos acabar com eles. É isso aí, amigos. Vamos vingar nosso jogo. Neve, isso não é nada bom. Vocês são surdos? Eu disse que tinha um plano. Mas não, a gente tem que atacar. Mas temos que ter um plano. O plano é pros fracos, eu acho que você está com medo. Então vamos tirar X1 pra ver quem é o fraco. Pessoal, esquecem o plano. Vamos acabar com eles. Galera, pode deixar que eu cuido do Goku. Nossa, essa kunai não serve pra nada. Assim não vai dar, tenho que me transformar. O que acha disso? Vamos, Rei, eu te dou cobertura. Ah! Ah, mano, esses caras só podem estar de hack. Se continuar assim, não vamos vencer. Então, o que vamos fazer? Eu acho melhor a gente desistir, vocês não acham? Claro que não! Ô, Squad, para de ser medroso. Nós só precisamos de uma estratégia. A nossa única forma de vencer seria... Neff, vamos usar nossa técnica especial. Você acabou de ler a minha mente. Pessoal, vamos ter que usar aquela técnica pra vencer eles. Você quer dizer aquela técnica que foi proibida pelo dono do anime Crystal? Isso mesmo. Nunca tínhamos usado isso antes. Será que vai dar certo? É claro que vai dar errado. Isso é uma técnica proibida. Calem a boca, não importa se vamos usar hack ou não. Não temos outra opção. É isso ou nada. Vamos lá, pessoal. Eu já estou pronto. Eu vou primeiro.
Isso tem que dar certo. Vai dar certo. É agora, galera. Vamos vingar o Anime Quiz. Então essa é a verdadeira forma de um hack? Bem, eu acho que ainda não está completa, mas vamos ver do que eu sou capaz agora. O que está acontecendo?